nas gaat naar Mase. Hier das fest gestellt, as du gaat abisel Mase. Gehert dir die ganze Welt. Todo mundo sabe que a pessoa que tem sorte possui o mundo. Mas onde podemos encontrar um pouco de sorte? Onde podemos encontrar alguma felicidade? Eu gostaria que a roda girasse, girasse, girasse e me trouxesse a sorte. O mundo foi criado para todos igualmente. Onde encontramos um pouco, pelo menos um pouco... Onde podemos encontrar alguma felicidade? Não sei. As pessoas tentam dia e noite. Dia e noite. Pensam, pensam. E fazem o máximo que podem. Correm e correm por aí, não importa o que tenham. Nunca é o bastante. As pessoas ficam com ciúmes umas das outras. E eu faço somente uma pergunta a Deus. Onde podemos encontrar um pouco de sorte? Vernimmt men a bissele masel, vernimmt men a bissele glick, dos redele soll sich schon drehen und bringen mein masel zurück. Die Welt, sie ist doch beschaffen, für alle Menschen gleich. Vernimmt men a bissele. Bissele, vernimmt men a bissele glick. Vernimmt men a bissele hotk. A bissele, vernimmt men a bissele Vernimmt men a bissele glick.